O cara chamou pra mano a mano, ninguém se apresentou. Vem devagar, que é pra não sair da pista. Desce um combo de red e uma garrafa de tequila, que hoje eu tô pagando pra você e sua amiga. Aí as mina pira e vai pirar quando eu falar que eu sou amigo do Neymar, que meu cartão é sem limite e hoje o bicho vai pegar. Aí as mina pira e vai pirar. Ai, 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 ai.